E aí galera, beleza? Estamos aqui no DH das Torres de novo, depois de uma chuva que ainda tá caindo. Pra quê? Pra continuar nosso transfer aí, aquele pulo de lado que eu fiz, vou continuar ele. Tocando o celular. Mas beleza, ó, vamos terminar nosso transfer e ver se dá uma rastelada na pista e fazer mais o que precisar fazer. Demorou? Curte, comenta, compartilha, se inscreve se não for inscrito e manda pra todos os seus amigos. É nóis e tchau! Aí ó, pra começar, o que eu vou fazer? Eu vou limpar o caminho, fazer o trajeto certinho aqui, ó. Já começou a nascer os matinhos, vou limpar e depois eu venho ajeitando a rampa e a recepa. Tá começando a chover de novo. Chuva vai, chuva vem. Galera, só me resta esperar aqui, ó. Tô no Instagram do Radicalmente Cira também. Vocês já entraram lá? No Instagram do Radicalmente Cira? Instagram do Radicalmente Cira. Se você não segue, segue lá, instagram.com/radicalmentecira. É nóis, clica aí e segue.
hoje não rendeu muita coisa não. Essa chuva aí tá difícil. O problema não é nem eu molhar, o problema é que a terra ela encharca e gruda muito na pá, na enxada, tudo. E aí fica difícil de trabalhar com ela. Fazer o quê? Mas pelo menos eu consegui fazer o que eu queria fazer, só assim, tipo, uma parte do que eu queria fazer, né? Que era ajeitar a entrada, que ela tava com um caroço antes da jogada da rampa. Aí eu dei uma alisada, ficou melhor, então acho que a próxima vez que eu passar com a bike ela vai fazer um bagulho mais liso e vai ser bem melhor. Não deu nem tempo de rastelar o bagulho aí. Tá todo grudado os matos junto com o barro, com água, tudo. Tá difícil então. Então hoje foi só isso, videozinho curto. Molhei tudo minha porta, videozinho da hora, né? Agora ainda eu vou pra casa e só. Beleza? Vou acabar aqui não, vamos indo aí. Vamos fazer um time-lapse. Acompanha meu rolê aqui, ó, até na minha casa. Vocês vão vendo o trajeto aí, chuva, pá, trânsito e bora. É nóis. Sujeira de carro, que sujeira. Tapete então vocês nem imaginam, tá no puro barro de novo. Igual do vídeo que eu fiz aí aquele dia também, que choveu e mesma coisa. Ah, chegou! Mano, muito pertinho do DH na minha casa, deu 7 minutos, como está marcando aqui na câmera. Já cheguei aqui. Rolezinho de capinar hoje. Rolezinho, quem não cabe não anda. Beleza, então, curte, comenta, compartilha, se inscreve aí, ó, manda para todos os seus amigos esse vídeo. Ah, e não esquece aí, ó, parceiros na descrição e loja Caiu BBX Shopping também. Agora com os quadros da Gils lá pra vocês que curtiu da Riozão de Rígida. Demorou? É nóis então e tchau. Valeu. Fui.